Olá a todos, bem-vindo ao canal. A dica de hoje é sobre slugs. O que são slugs? Slugs são URLs personalizadas. Como que seria isso? Por exemplo, temos um site do tipo www.blog.com.br e lá nesse blog tem um post com uma página chamada Hoje é terça-feira. Então, isso aqui é um slug, ou seja, uma URL personalizada e para uma excelente experiência para o usuário, né? Se torna uma URL mais limpa e intuitiva, mostrando a ele a página onde ele se encontra, né? E às vezes a gente encontra o URL com vários números assim, e isso é muito estranho, né? Então nós vamos fazer isso aqui no Bobo, a personalização de slugs. Como é que a gente faz isso? Primeiramente a gente vem no banco e vamos criar uma tabela chamada blog, certo? Criamos a tabela chamada blog. Nesse blog ele vai ter vários posts, que terá título, né, do tipo texto. Vamos deixar aqui só o título mesmo, só para exemplo, né? E olha só, em cada tabela criada ele tem esse slug aqui que é padrão do Bobo. Não é a gente que cria esse campo, é o próprio Bobo. Você vê na tabela nome, tem ele aqui também, ó. Produtos, entende? Então é isso aqui que a gente vai personalizar, certo? Quando a gente criar uma tabela do banco, agora a gente vai fazer o seguinte: inserir um input, será título do post, certo? Título do post. Aqui a gente vai ter um botão chamado salvar post, certo? Agora, antes de estabelecer uma ação workflow, a gente vai acrescentar uma página chamada blog, branca mesmo, tá? Que eu vou deixar 320 por 700, o tamanho da página, tá? E será do tipo blog, tá? E aqui, só para a gente, quando chegar aqui, identificar que página que é, né? A gente vai trazer o título do blog, do post, né? Então voltamos aqui no index. Vamos agora estabelecer uma ação aqui, ó. Iniciar uma ação nesse botão, certo? Em que vamos criar um update, criar um campo, uma tabela, né? Da tabela blog. A gente vai criar agora um post, título, que vai ser esse título. O resultado, o valor que está no input, title post value, ok? Agora a gente vai ver o slug. Quando a gente acrescenta aqui, ele não aparece aqui, certo? Porque a gente não pode criar ele, que ele é padrão do Bobo. Então a gente vai criar uma outra ação, date, olha aqui, ó, set a thing slug, né? A gente vai setar, setar o quê? Os dados do primeiro passo. O que a gente fez aqui, a gente vai setar aqui. E o que é que vai ter de valor nesse slug? O input, opa, insert dynamic, né? O input title do post value. Ok? E a gente vai limpar
os campos para criação de novo post. Ok? Agora a gente vai aqui no design. A gente vai fazer um preview. A gente vai testar para ver se está funcionando corretamente. Certo? Título do post. Hoje é terça-feira. Salvar post. Limpou para o novo post. Vamos ver se gravou no banco. PPDate, blog, ó. Gravou. E olha o slug aqui, ó. É isso que ele faz. Ele pega o título, junta, coloca em minúsculo e coloca, em vez de espaço, coloca um hífen entre as palavras. Isso aqui é um slogan, certo? Aí a gente vem aqui agora. A gente vai, ó, inserir um grupo repetidor. Esse grupo será do tipo blog. E a gente vai fazer uma busca pelo banco de dados na tabela blog, trazer tudo que tem lá. Então a gente vai aqui trazer os dados da célula atual blog, título. Correto? Vamos ver aqui. Olha só, hoje é terça-feira, né? Aqui no repeat grupo. Eu vou deixar full list, tá? Remover estilo. Vou deixar uma coisinha mais leve aqui entre uma célula e outra, certo? Vamos ver aqui. Ok. Vamos acrescentar um outro post. Tecnologia. Hoje e no futuro. Por exemplo, um post com este título, né? Aqui. Vai aparecendo aqui, né? Agora a gente vai clicar nisso aqui e nos levar para aquela página de blog que a gente criou, certo? Eu vou selecionar aqui o texto, vou colocar ele dentro de um grupo, ó. Cliquei com direito. Grupo elementos em grupo. Vou aumentar esse grupo para o tamanho da célula, certo? Quando a gente clicar nessa, em qualquer parte dessa célula, a gente vai ser enviado para aquela página blog. Então, vem aqui, inicia uma ação, Navigation, Go to Page, página blog. Enviando os dados de quem? A célula atual. Ou seja, o título que a gente acrescentar vai ter que ser o mesmo título lá que vai aparecer na página blog, certo? Já fizemos isso. Agora vamos fazer o teste. Ó, já deu a forma de link para a gente, né? Que a gente fez uma ação. Então, quando a gente clicar aqui, vai nos levar para a página de blog com a URL, ó. Página blog e a URL, ó. Hoje é terça-feira. Esse aqui, gente, não quer dizer nada não. Isso é do ambiente de desenvolvimento do Bobo, tá? Pode até tirar isso aqui também, sem problema nenhum. Olha só, blog. Hoje é terça-feira. Vamos voltar aqui. Clicar nesse aqui, ó. Tecnologia hoje e no futuro. Olha só. Tecnologia hoje e no futuro. E olha aqui. Tá? Vou tirar isso aqui, que é só do ambiente de desenvolvimento. Aí, ó, blog. Então isso é slog. Se torna mais intuitivo para o usuário, mais limpo também, né?
Agora, o que que acontece se a gente vir aqui no banco, dá um refresh aqui e vir aqui, ó, qualquer um, campo slug, e eu tirar isso aqui, ó, salvar. Olha o que que acontece na URL. Ele me traz o ID daquele post. Então isso não é muito intuitivo para o usuário e também não se torna uma URL mais limpa, né? Meio confuso. Tá ok? A gente volta ele aqui, ó, salvar e atualizar aqui. Olha só. Bem melhor, né? Bom, galera, essa foi a dica de hoje. Gostou? Aperta aí dá o seu like, o sininho. Se não está inscrito, se inscreva no nosso canal para receber mais dicas. E até a próxima.